Blog Talk Radio. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Queria primeiro avisar vocês que em abril próximo eu vou dar um curso aqui que é Problemas de Filosofia da Ciência. O curso vai ser em maio. No começo de maio. Esse curso vai ser dividido em duas etapas. Vai ter uma parte em maio, a segunda parte eu creio que será em outubro, abordando algumas questões absolutamente essenciais. Eu acho que é talvez o curso mais importante que eu dei nos últimos anos, que são questões a respeito das quais circula uma confusão imensa. Depois eu dou um programa para vocês direitinho, e as inscrições, como sempre, são com o senhor Eduí. Telefone 041-9974-4443. 041-9974-4443. Depois eu dou uma informação mais extensa sobre o curso. Né? Queria começar aqui respondendo a pergunta do Miguel Luiz Graciano. Ele disse, outro dia no blog Talk Radio, o senhor comentou rapidamente sobre os inúmeros títulos de revistas de cultura nos Estados Unidos. Eu disse isso porque um cretino na Folha de São Paulo, né? Que não, os Estados Unidos não tem cultura superior, né? Aquilo lá, os caras são muito pragmáticos, eles só pensam em dinheiro. Né? Ele descrevendo exatamente o que eu sei que é o Brasil, tá certo? E dizendo que é os Estados Unidos. Né? Daí eu falei, mas isso é um absurdo, você pegar só o número de revistas de cultura que circulam no Brasil, nos Estados Unidos, são milhares e milhares e milhares de uma altíssima qualidade que nenhuma revista de cultura brasileira jamais pensou em alcançar. E você sabe que a revista de cultura no Brasil não dura. Você lança, sai número 1, número 2, número 3, quando chega no 4, faliu a revista. Inúmeras revistas faliram. A que mais durou foi a revista Anhembi, do falecido Paulo Duarte, uma revista de altíssima qualidade, ela durou, eu creio que até os anos 60. Um verdadeiro milagre. Agora aqui, é claro que eu não posso dar uma lista, mas eu vou sugerir três títulos que eu considero assim, entre as melhores, não digo que são as melhores, mas para mim são as de mais interesse. Uma é o New Criterion, que é dirigido pelo Roger Kimball. E o Roger Kimball é um sujeito que vive procurando novidades na esfera das ideias e colocando a revista dele, ou às vezes publicando livros, né? Então, New Criterion. A segunda é Commentary. Commentary é de um grupo de intelectuais judeus de Nova York. É que os judeus tiveram uma importância enorme na formação da cultura nova-iorquina e ainda tem essa revista. Commentary é de altíssima qualidade. Essa revista já é antiga. E uma terceira, que é uma revista relativamente nova, surgiu um ou dois anos atrás, chamada Academic Questions. Academic Questions foi formada por um grupo de professores universitários, tendo em vista justamente o problema da decadência do ensino superior nos Estados Unidos. Então, eles discutem, sobretudo, questões que estão aparecendo no dia a dia das universidades americanas, mas são questões de importância mundial. E queria também recomendar uma revista inglesa, que circula muito aqui, muito respeitada, talvez como revista de pensamento político conservador. Ela é a melhor que tem no mundo. Chama-se The Salisbury Review. Salisbury Review foi fundada pelo filósofo Roger Scruton. E é inglês, mas agora está morando aqui na Virgínia. Né? Ele saiu da Inglaterra quando proibiram a caça à raposa. E aqui na Virgínia ainda tem. E ele, como ele é um fazendeiro,
Inglês, estou trazendo ele. Inglês viciado nesse negócio de caça raposa. Ele falou, não, não fico mais aqui nem um minuto. Então, Salisbury Review. Tá bom, Miguel? Aqui também, o Paulo Camargo, né, me escreve uma carta. A carta é longa, eu não posso ler inteira. Vou ler só os pedacinhos e tentar respondê-la. Uma dúvida fundamental vem me perseguindo há muito tempo. Compreendi em diversas oportunidades que o senhor falou sobre o assunto que os intelectuais e filósofos não podem se dar ao luxo da tibieza no enfrentamento com o movimento revolucionário. Tem de agir com coragem e confiança em sua luta ou na guerra cultural. A dúvida que me surge é a seguinte: quando o senhor faz colocações como tal, se eu visse fulano cuspir na cara, ou fulano merece um tapa na cara, o senhor, de certa maneira, está incentivando o ódio aos agentes do movimento revolucionário? Mas é claro que não. Você punir, castigar o cara, não quer dizer que você tenha ódio. Olha, é o seguinte, se eu estou com ódio de um sujeito, eu fico quieto. Ninguém fica sabendo que eu tenho ódio. Eu escondo, vou lá, mostro para Deus, falo, olha que merda que eu sou. Só porque o sujeito me fez isso, aquilo, eu estou com ódio dele. Então, espero passar. Agora, depois que passou, daí eu refletidamente, maquiavelicamente, deliberadamente, posso fazer um malefício ao sujeito para castigá-lo e para que ele aprenda. Tem certas pessoas que só aprendem quando são humilhadas em público. Agora, quando você está com raiva, não faça nada. Sempre usei esse princípio até na educação dos meus filhos. Se eu estou com raiva dos meus filhos, se eu estou brabo com ele, não falo nada. Eu espero passar e daí eu dou a bronca que tem que dar. Para garantir que a sua atitude não vai ser uma expressão de ódio, não vai ser como é que diz, um impulso irracional. Mas vai ser uma coisa pensada e com finalidade útil. Então, do mesmo modo, todas as pessoas que eu estou xingando aqui, eu estou xingando assim, muito refletidamente. Eu não estou bravo, tá entendendo? Se eu digo que você é um filho da puta, eu digo assim, aqui, meu filho, o senhor é um filho da puta, e está aqui a foto da sua mãe no bordel, tá certo? E com toda a demonstração. Então, claro que o sujeito vai ficar ofendido, tá certo? Vai ficar magoado. Mas eu estou fazendo para magoar mesmo. E às vezes, frequentemente, para humilhar. Porque tem pessoa que só aprende com a humilhação. Quando a humilhação é justa e didática, é obrigação nossa fazer. Agora, se tu está com ódio no coração, não faça nada. Muito bem, vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui. Aqui, vamos avisar aqui, o Wilson Bonfim do site evangemedblog.blogspot.com me informa que ele escreveu um estudo sobre esse negócio da lei anti-homofóbica, a PL 122. Eu li o estudo dele, o estudo está muito bom, não está bem escrito. Wilson, você precisa aprimorar sua linguagem, mas está muito bem pensado, trabalho muito sério. Parabéns, Wilson Bonfim. E vocês, se vocês forem lá no site http://evangemedblog.blogspot.com, vocês vão ver lá um trabalho muito interessante, muito esclarecedor a esse respeito. Mas já tem gente na linha. Alô, quem é? Alô? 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 Quem é? Alô, professor, está me ouvindo? Muito mal, mas estou. Professor, meu nome é Eugênio. O Rio de Tudo bem? Oi, tudo bem, professor? Professor, só pergunta, uma dica, na verdade. Eu sou estudante de relações internacionais e o que eu vejo no curso são muitos livros baseados na teoria crítica, construtivismo e toda aquela baboseira um pouco marxista. E eu gostaria que, se o senhor pudesse passar uma dica de livros de relações internacionais, sobre relações internacionais, política internacional, que o senhor conheça e possa dar dica para nós aí. Olha, eu vou te dizer uma coisa, né? Eu nunca li um livro de relações internacionais que me satisfizesse. Eu acho que toda a disciplina de relações internacionais está toda ela viciada. Porque relações internacionais, por definição, é relações entre estados. Acontece que os fatores decisivos na política internacional não são estados, são movimentos que transcendem enormemente, vamos dizer, a área territorial e a amplitude histórica dos estados.
Veja você, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, o pessoal que se dedicava a estudo relativo ao movimento comunista, sempre encarava isso como se fosse um braço armado da União Soviética. Ora, o movimento comunista existia 60 anos antes de aparecer a União Soviética, e depois que acabou a União Soviética, ele continua existindo. Então, o movimento comunista não era uma expressão da União Soviética, mas ao contrário, a União Soviética é uma expressão do movimento comunista. E esse pessoal das relações internacionais nunca entendia isso. Então tem uma famosa doutrina Morgenthau que acabou de consolidar esse erro. Né? Se você como estuda essa área, deve ter ouvido falar do tal do Morgenthau. Então, sim. Só pensa em estados. E, na verdade, isso não funciona. Nós temos que encontrar novos parâmetros. Agora, o que eu te recomendo ardentemente é que você estude a obra do Erich Wergelin. O Erich Wergelin abre, como está criando, criou uma nova ciência política, deu uma nova dimensão à ciência política. Isso aí é claro que deve se refletir no campo das relações internacionais. Então, procura o livro A Nova Ciência da Política, do Erich Wergelin, que existe uma tradução muito mal feita, mas é uma tradução em português, lançada pela Universidade de Brasília, e os outros livros dele. É o que você tem que ir atrás. Você vê que essa área de relações internacionais, por exemplo, tem o famoso George Kennan, que o pessoal aqui idolatra o George Kennan, né? Que foi o articulador da estratégia da contenção. Ele achava que nós podemos parar o avanço do comunismo se nós não nos tornarmos iguais à União Soviética. Então, quer dizer, ele não queria derrotar o comunismo, ele queria só parar a expansão. Conseguiu parar, conseguiu coisíssima nenhuma. Mas, quer dizer, você... aqui vou fazer uma divisão de território. Você fica para lá, eu fico para cá. Será que isso vai funcionar? Isso nunca funciona. Quer dizer, o movimento comunista, ele é expansionista pela sua própria natureza. Ele não tem fronteiras. Ele não aceita fronteiras. A noção de fronteiras nacionais para o marxismo não faz o menor sentido. Então ele pode aceitar uma divisão como uma solução provisória. Dois dias depois ele vai violar aquilo. Então esse Kennan, que era um sujeito assim, então, tipo do liberal iludido, né? Esse sujeito fez um mal desgraçado para a política externa dos Estados Unidos. E é aqui o Morgenthau e o Kennan são os príncipes das relações internacionais até hoje. Vamos lá, vamos seguir em frente. Bom, aqui alguém me manda um artigo que saiu lá, acho que na Zero Hora, na Rádio Gaúcha, um disparo da Rádio Gaúcha, dizendo o seguinte: sabe aquelas armas que vocês entregaram na campanha do desarmamento? Né? Porque precisa desarmar a população, porque vocês todos são assassinos, né? Vocês são pessoas perigosíssimas, cada um de vocês já matou uns 30, né? Então você tem que devolver a sua... até devolver, como se o Estado fosse o dono, né? Você está devolvendo. Não é devolver, é dar para o Estado, né? Então o pessoal idiota foi lá e deu para o Estado. Sabe onde é que aconteceu com essas armas? Agora estão sendo apreendidas na mão de bandidos. E elas foram recolhidas para isto, gente. Isso eu nunca tive a menor dúvida. Recebe para cada 1.000 armas, você joga fora 800, porque são velhas, porque não prestam. Tá? As que são boas, você vende para os bandidos. É isso que vai acontecer. E vocês vão acabar sendo mortos pelas suas próprias armas que vocês entregaram para o Estado. Confiar no Estado, meu Deus do céu. O Estado, a atividade predominante do Estado é meter a mão no seu bolso. O Estado diz do quê? De imposto. Imposto é um negócio que ele obriga você a pagar. Né? Então, não é como você comprar uma coisa que você paga porque quer. Paga em troca de um bem ou em troca de um serviço. No Estado, não. Ele te cobra o imposto independentemente de ele prestar o serviço ou não. Por exemplo, né? Você fala mal do homossexualismo, você pode ser preso. E você faz, as pessoas que estão prendendo você são pagas com o imposto que você mesmo pagou. Quer dizer, paga para o Estado prender você. Né? Então, esse respeito sacrossanto que tem do Estado no Brasil é uma doença. Tem que acabar com essa coisa, pô. No Brasil, tudo se conta com o Estado para resolver tudo. E ainda querem... Sempre foi um vício brasileiro, isso aí, mas desde que chegou Dom João VI no Brasil, a coisa é assim. E quando chegou Dom João VI, ele estruturou o Estado. Não havia sociedade. Sociedade era assim. Era um bando de proprietário rural, escravagista, um bando de escravo e um bando de pé rapado em torno. Né? Daí ele criou o quê? Um bando de funcionário público. Então o Brasil, de certo modo, teve um Estado antes de ter uma sociedade civil minimamente coesa, minimamente organizada. E ficou esse vício. O Estado é sempre mais poderoso que a sociedade.
Note bem, quando o Estado é mais poderoso que a sociedade, isso é a definição do totalitarismo. Vocês têm que meter isso na cabeça. O Estado tem que estar sob o controle da sociedade, ele tem que servir à sociedade. Por isso que chama serviço público. É? Agora, o burocrata que oprime você, certo? O fiscal que te manda para a cadeia por não cumprir uma lei impossível de cumprir, por exemplo, eles colocam mais imposto do que qualquer um pode pagar, daí o pessoal não paga, eles põem na cadeia. Você acha que isso é serviço público, porra? Isso aí é um monte de vagabundo se servindo das leis para oprimir o povo e encher os bolsos de dinheiro. Tá certo? Então, muito bem. Agora aqui, me mostra aqui do blog do Reinaldo Azevedo, ele transcreve uma entrevista que saiu na Folha com um promotor de justiça do meio ambiente, Marcelo Goulart. As coisas que o sujeito fala, mas assim, mas dá tanta bandeira e, por outro lado, é tão hipócrita, tá certo? Tão desonesto. Né? Olha aqui o que ele diz. A visão do Ministério Público como mero agente processual está superada desde a promulgação da Constituição de 1988. Um membro do Ministério Público é agente político. Ora, no Brasil ninguém mais exerce a sua profissão, né? Quer dizer, o promotor de justiça não está lá para promover a aplicação das leis. Ele está lá para fazer política em favor do seu partido, em favor das concepções do seu partido. Assim como esse, o Marcelo Goulart está lá para isso. Ele disse que ele está apenas cumprindo a Constituição e a lei. Mentira. Não é isso que ele está fazendo, não. Né? O sujeito é o maior defensor do MST. Né? Daí, ele diz que a obrigação do agente político é colaborar com as forças democráticas. Nós sabemos o que, que esse pessoal entende por força democrática, os comunistas, evidentemente. Né? Daí, o repórter pergunta, como o senhor distingue as entidades progressistas das outras? Daí ele define assim. As forças sociais democráticas são aquelas que assumem o compromisso de implementar o projeto democrático do quê? Da democracia participativa. Você sabe o que é democracia participativa? É o império das ONGs, tá certo? Por cima dos partidos políticos. Ele mesmo diz isso, ele declara isso, quer dizer que os partidos políticos estão superados. Agora a democracia... São as entidades da sociedade civil organizada, que eles mesmos organizaram. Não é a sociedade que se organizou. Foi um partido, o PT, junto com outro partido de esquerda, organizou um monte de ONG e diz que elas são a sociedade civil organizada. Então, através dessas entidades, eles passam por cima do partido, passam por cima do projeto legislativo e impõem o que eles bem entendem. E o desgraçado chama isso de democracia. Né? Olha aqui, ele falando da situação no campo, eles... Aqueles grupos que defendem um modelo de agricultura social e ambientalmente sustentáveis. Quer dizer, sustentável? O MST é sustentável? Não, o MST é sustentado. Hã? Ele não é sustentável. Ao sustentável sou eu, meu filho. Sustentável sou eu. Eu me sustento a mim mesmo, com o meu trabalho. Você está entendendo? Agora, o MST não. É chupando dinheiro de governo. Eu já falei para vocês que nem o dinheiro da minha aposentadoria, que teoricamente eu tenho direito, nem isso eu quero do governo. Quero distância de dinheiro do governo e quero distância do dinheiro de partido. Se algum ouvinte meu quiser fazer uma doação, aceito, claro. É um serviço público que eu estou prestando, pode ajudar. É a coisa mais a maneira mais decente de um empreendimento jornalístico independente subsistir é a contribuição dos seus leitores e ouvintes, contribuição livre. Tá certo? Quer dizer, não é porque o sujeito me deu, te dei 10 dólares, agora você tem que falar bem de mim. Né? Não tem, implica compromisso nenhum, o sujeito me manda lá os 10 dólares, 100 dólares, que mande 10 mil dólares. Eu nem sei quem é o cara, pô. Né? Então, não implica compromisso nenhum, não há nenhuma possibilidade de suborno por esse meio. Então, por isso, essa é a maneira decente, tá certo? De um site de jornalismo independente sobreviver. Então, não aceito dinheiro de governo nenhum. Agora, eles vêm dizer que... Os grupos democráticos são aqueles que praticam um modelo de agricultura ambientalmente sustentável. Meu Deus do céu! O MST é o maior proprietário rural do país, é permanentemente deficitário. Cada vez que ele ocupa mais um terreno, ele usa esse terreno como pretexto para pegar mais verba do governo. E olha, nós roubamos aqui mais uma fazenda, então agora nós precisamos de mais verba, mais trator, mais... Mais empréstimo bancário, mais isso, mais aquilo. Ou seja,
Quanto mais rouba, mais merece, no entender deles. E isso é o que esse cretino, esse irresponsável, esse moleque, como o doutor Marcelo Goulart chama de agricultura social e ambientalmente sustentável. Agora, aqueles que, ao contrário, defendem o modelo que leva ao descumprimento da função social do imóvel, ou seja, todos os fazendeiros, todos os plantadores, todos que produzem, eles produzem, olha o crime deles, eles produzem e vendem, minha gente, eles vendem feijão, eles vendem arroz, eles vendem leite, eles vendem carne, olha que coisa mais terrível. Então, eles não estão atendendo a função social da propriedade. A função social da propriedade é ser invadido pela MST. Então, estes são os adversários do projeto democrático. Quer dizer, é claro que isso é de um cinismo. Daí o repórter pergunta, o senhor é socialista? Ele diz, como promotor de justiça, sou defensor da Constituição, do projeto democrático. Minhas convicções pessoais são outra coisa, são apenas convicções pessoais. Daí o cara pergunta, quais convicções? Daí ele diz, utopicamente acredito na possibilidade de construir uma sociedade socialista. E daí vem o resto da frase. Sob um ponto de vista gramsciano, se avançarmos na linha da Constituição, vamos dar grande espaço para no futuro caminhar para uma sociedade socialista. Ou seja, o que o cara diz? Não, eu não estou lutando pelo socialismo, estou cumprindo a Constituição. A qual Constituição leva à sociedade socialista? Ora, a Constituição leva à sociedade socialista, se você interpretar assim, quer dizer, na verdade, esses caras estão usando a Constituição, dando a ela as interpretações mais absurdas, improvisadas, com aquele famoso direito achado na privada, e dizem, estão lá cumprindo a Constituição. Ai, ai, agora... Tudo isso, no fim das contas, meus filhos, tudo isso não tem mais importância a partir desta semana. Por quê? Um projeto de lei foi aprovado na Câmara e no Senado, aguardando apenas sanção presidencial. Projeto da autoria do doutor Rosinha. Primeiro, o sujeito chamado doutor Rosinha, o sujeito não tem direito de se apresentar para mim, dizer que eu sou o doutor Rosinha e querer que eu não dê risada. Chama doutor Rosinha, doutor Florzinha, doutor Calcinha. Não é possível uma coisa dessa. Eu vi a fotografia. É um homem barbudo, macho pra caramba, doutor Rosinha. Mas que é isto, porra? Eu preferi o Clodovil. Era mais respeitável do que isso. O Clodovil, pelo menos, era viado. Agora, o doutor Rosinha, ele com esse nome, ele tá aí disseminando a viadagem sem ele praticar, quer dizer, a viadagem no cu dos outros. Então, o doutor Rosinha, coerentemente com o seu nome, fez um projeto de lei que, em todas as ocasiões e lugares onde for obrigatório hastear a bandeira nacional, sabe, já viu a bandeira nacional? Aquela, tem um losango, tem uma bolinha, tem uma faixa que torna de progresso, a estrelinha, verde, amarelo, azul e branco, onde você hastear aquilo, você vai ter que hastear junto à bandeira do Mercosul, na mesma altura da bandeira nacional. Ou seja, um acordo comercial, agora, está colocado na mesma altura, na mesma dignidade da nação inteira e do seu símbolo, que é a bandeira nacional. Olha, eu não vi a bandeira do Mercosul e não quero ver, tá certo? Agora, eu tenho uma sugestão, gente. Como é que é para responder a esse projeto, a essa maldita lei? É para descumpri-la. Não é para cumprir essa lei, essa é uma lei iníqua. Essa é uma lei que ofende o país. É uma lei que diminui, que avilta o país. Nenhum país pode consentir em dizer que ele é tão importante quanto o último acordo comercial que ele assinou. Não é isso? Ora, essa lei não pode ser cumprida. Então, eu sugiro o seguinte. Vocês querem ganhar dinheiro, querem ficar rico? Vocês imprimam rolos de papel higiênico com a bandeira do Mercosul e vendo. Vai ser um sucesso, gente. Entendeu? Sobretudo depois que entrou a Venezuela no Mercosul, porra. Agora, não esqueça, o brasileiro já perdeu o senso do certo e do errado, o senso das proporções, tudo. Então ele consente uma coisa dessa, e isso passa pelo Congresso, sem que uma pessoa perceba a total desproporção da coisa. Ora, na Europa, os caras têm a bandeira da comunidade europeia, porque a comunidade europeia é um Estado supranacional.
quando havia apenas a Comunidade Econômica Europeia, ninguém atirava a bandeira da Comunidade Econômica. Agora, eles querem fazer um Estado supranacional? É exatamente o que eles estão fazendo. Eu, há 20 anos eu anuncio aos meus alunos, o Brasil não chegará ao fim da primeira década do século XXI como entidade política independente. Preste atenção. Se estão mandando você atear a bandeira do Mercosul, é porque já estão tratando o Mercosul como se fosse um Estado supranacional com poderes autônomos superiores à soberania nacional dos vários países. Isso aí já estão fazendo e daqui a pouco o Brasil vai ser apenas um entreposto do Mercosul. E esse negócio de atear a bandeira junto com o Brasil, a do Brasil, é para você já ir acostumando. O passaporte que o brasileiro recebe quando viaja hoje não é mais o passaporte do Brasil com as armas nacionais, é o passaporte do Mercosul. Como se o Mercosul já fosse um Estado supranacional. Eles estão vendendo para vocês um Estado supranacional, passando por cima da soberania nacional, sem nem dizer que estão fazendo isso e que, sem que nem vocês percebam. Essa é a modalidade de fazer política hoje. É tudo por baixo do pano, é tudo disfarçado. Ora, quem age disfarçado dessa maneira é bandido. Então são todos bandidos. Seu Rosinha é bandido, né? Esse governo está todo cheio de bandido. Isso aí é o quê? A multinacional do crime. Esses caras que estão governando o Brasil. Então, a única coisa a fazer com a bandeira do Mercosul, a única coisa útil é isso, imprimir rolos de papel higiênico com a bandeira do Mercosul dos dois lados, para não correr o risco, né, de que você limpe o seu orifício fecal com o outro lado. Tem que ser com esse lado aqui. O negócio tá brabo, hein, gente? Puta vida. Agora, para não dizer que é só no Brasil. Aliás, para o Brasil, é o seguinte. Fizeram lá no Recife, na praia de Boa Viagem, um parque, derrubaram lá uma floresta, fizeram a floresta bonita lá, derrubaram tudo, fizeram um parque em homenagem à mãe do seu Lula, Dona Lindu, né? E, bom, até aí é normal, aquele negócio do cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais. Quer dizer, o brasileiro é um psicofanta nato, ele nasce, né? Já pendura no saco do médico para puxar o saco do médico para ver se barateia o preço do parto, né? E daí vai puxando o saco, né, pela vida fora. Mas daí chamaram para fazer o parque ter o Oscar Niemeyer. Tá certo? Então, que é um arquiteto de 102 anos de idade. Quer dizer, como é que pode fazer? Confiar num projeto do arquiteto de 102 anos de idade? Não pode, meu filho, não pode. Ele já está senil, mas já passou da senilidade, né? E o cara fez lá um negócio horroroso, medonho, e a população se revoltou e estão distribuindo na internet esta música. Vocês prestem atenção, porque o negócio é um esculacho terrível, mas inteiramente merecido, né? Não há outra maneira de expressar o sentimento popular senão esta musiquinha. Prestem bem atenção. Esculacho, mas é inteiramente merecido, porque viram a foto do parque. Se fizesse um negócio daquele para minha mãe, eu matava o sujeito. Agora vai lá, o Lula, né? Força a fita inaugural, né? Todo mundo puxa saco, né?
todo mundo bate palminha e fica tudo por isso mesmo. Coisa medonha, gente. Aliás, tudo que Oscar Niemeyer fez é medonho. Vocês não têm um pouco de senso estético, não? Né? Você vê aquela Catedral de Brasília, hein? Eu pensei, em que ele se inspirou para fazer aquilo? É muito simples, gente. Ele pegou um cacho de banana, virou de cabeça para baixo, saiu o formato da, né? da Catedral de Brasília. Então, agora, para não pensar que é só no Brasil que tem essa putaria, veja o que descobriram aqui. O Obama inventou o tal do estímulos, né? Quer dizer, cobra um montão de imposto, arranca imposto da população e daí distribui para quem? Para os amigos dele. Né? Por exemplo, já no segundo dia da presidência, ele soltou uma verba de 5 bilhões de dólares para a Acorn, que é aquela ONG que fabricou títulos de eleitor falso para favorecer a eleição do Obama. Então, muito bem. Daí precisamos do estímulo para salvar o país, etc, etc. Eu digo, eu nunca vi, né, ninguém se livrar de dívida fazendo mais dívida. Isso é impossível, né? Mas, como é que está a distribuição do dinheiro? Agora fizeram as contas e viram o seguinte. Os distritos que são do Partido Democrata estão recebendo duas vezes mais dinheiro do estímulo do que os distritos republicanos. Mas que putaria! Como é que pode? Isso é claro que esse negócio de estímulos não foi inventado para melhorar a economia americana, coisíssima nenhuma, mas só para favorecer a curriola do presidente. Espera aí, tem alguém na linha. Alô, quem é? Alô, quem é? Ricardo. Alô, Ricardo, tudo bem? Tudo bem. Eu queria fazer uma pergunta sobre tabagismo. O senhor disse que, não sei se o senhor sabe, que a autópsia do pulmão de um fumante é completamente escurecido, o pulmão fica completamente escurecido pela fumaça. O senhor não acha que isso é uma dificuldade para a absorção de oxigênio pelo pulmão? Olha, meu filho, o negócio é o seguinte, eu estou fumando há 47 anos, 2 ou 3 maços de cigarro por dia, e a última vez que eu testei o minha capacidade pulmonar, era igual, faz o quê? Faz uns 2, 3 anos. Era igual ao do meu sobrinho Rodrigo, que é jogador da Seleção Nacional de Basquete. Tá certo? Qual é a probabilidade disso acontecer? Outro dia eu fiz uma lista dos maiores cantores líricos do século XX. Caruso, Mario Del Monaco, né? Pavarotti, Jerome Hines, Eldor Chaliapin, eram todos fumantes. Qual é a possibilidade estatística disso acontecer? É 0,00000001%. As 40 pessoas sérias do mundo são todas fumantes. Um parou de fumar aos 102 anos porque achou que estava fazendo mal. E assim por diante. Olha, esse negócio de tabagismo é uma chantagem psicológica baseada em argumento falso. Agora, quando você passa para o fumo passivo, então, nossa senhora, outro dia chegou aqui uma pesquisa científica, pesquisa seríssima, dizendo o seguinte, se você fumar 15 cigarros, não é 15 cigarros por dia, ou 15 cigarros por ano, ou 15 cigarros a cada 10 anos, 15 cigarros no total, o seu DNA já está alterado e você está entrando num grupo de alto risco. É claro que esse pessoal está gozando na nossa cara. Mas evidente. Agora, se você quiser ficar com medo, né, se ler, eu vou morrer. E bom, então é o seguinte, você se afasta de mim, né, porque perto de mim está cheio de fumaça, tá entendendo? Não chegue perto que você vai morrer. Primeiro cigarro que eu fizer, puf, você cai morto. Né? Se quiser viver com medo, com o rabo entre as pernas, viva, mas não me dê esse conselho. Porque a história da pulmão preto, eu digo, ora, isso aí, meu filho, todas essas fotos que saem atrás do cigarro, é tudo empulhação. O Ministério da Saúde já foi processado por várias pessoas. Foram falsificados, está lá o sujeito sem pernas, dizendo que é por causa de cigarro. Não foi nada, o cara foi atropelado. Né? Tem a moça que diz que ela estava com câncer no pulmão, ela estava com outra coisa completamente diferente. Quer dizer, o Ministério que faz isso, como é que você vai confiar nessa gente, meu filho? Olha, você quer um conselho? Dê uma olhada no site www.forces.org. Está lá toda a documentação mostrando como essa campanha antitabagística é pura empulhação
montada pela indústria farmacêutica que está distribuindo remédio para parar de fumar, que matam pessoas. Matam assim, ah, não é se você usar aquele remédio 40 anos, você vai ter a probabilidade X de ter câncer, não sei o quê. Não, toma uma, duas, três vezes, na terceira vez você cai morto. Então, olha, tudo isso é empolhação. Olavo, também outra coisa. Pifou a ligação. Peraí, tem mais gente aí no caminho. Alô, quem é? É o Marcelo. Marcelo, tudo bem? Tudo bem. Eu liguei na semana passada, Olavo, na semana retrasada, mas a ligação estava ruim e você não entendeu muito bem a pergunta. Vou repetir. Ah, eu me lembro. Estava ruim mesmo. Não é que eu não entendi nada. O que eu queria saber é quais são as provas filosóficas e teológicas da existência de Deus. Como você pode provar isso através da filosofia? Muito bem. Para provar isso na rapidez de um programa, é um desafio que está um pouco acima da minha capacidade. Mas eu vou te dar um resumo que me parece altamente evidente. Meu filho, isso um dia aconteceu um fenômeno chamado Big Bang, que é a origem do cosmos. É porque determinadas forças se juntaram numa determinada proporção matemática capaz de produzir esse efeito. Se isso aconteceu num determinado momento, é porque essa proporção matemática já era válida para produzir esse efeito desde muito antes que ela se produzisse. Todos os fenômenos da natureza expressam proporções matemáticas que são válidas antes dos fenômenos se manifestarem. A totalidade das proporções matemáticas que regem o cosmos existem eternamente e muito antes da existência do cosmos. Inclusive as proporções matemáticas que permitem que um animal dotado de um cérebro assim, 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 pense e tenha consciência. Meu filho, isso aí, se você tomar a totalidade dessas proporções e dessas relações, você obtém um negócio que se chama o Logos Divino. O Logos Divino preexiste ao universo. Ponto. Isso é um dado científico. Não tem ninguém que possa responder a isso. Agora, se o sujeito disser, não, as proporções não eram válidas na esfera das possibilidades. Elas só se tornaram válidas na realidade. Meu filho, aquilo que é real é, por definição, possível. O esquema total das possibilidades realizáveis é o Logos Divino. E ele necessariamente preexiste à existência da própria realidade cósmica. Posso dar essa explicação com muito mais detalhe e responder, não todas as dúvidas, mas as dúvidas razoáveis, posso responder como já respondi no meu curso várias vezes. Então, fica aí. Agora, eu quero esclarecer uma outra coisa. Tudo que eu estou fazendo, todo o meu trabalho, ele se divide em círculos, que vão do mais externo para o mais interno, como se fosse uma cebola. O círculo mais externo, mais popular, portanto, mais superficial, é este programa. Embaixo dele, você tem uma outra camada, que são os meus artigos de jornal, que são um pouquinho mais detalhados. Mas um artigo de jornal tem duas, três páginas, você não pode... Um artigo de jornal não dá para argumentar. Isso aí só dá para você expor uma opinião. Não dá para argumentar e justificar nada. Eu acho muito engraçado quando as pessoas dizem, eu vou refutar os seus argumentos. Mas eu não apresentei argumento algum. Eu apenas descrevi o estado de coisas. Eu não defendi a minha opinião, eu só a expus. Porque no jornalismo atual, que é o jornalismo minimalista, não dá para argumentar nada. Antigamente, quando se podia publicar artigos de 10, 12 laudos, tudo bem. Agora não, é o máximo de 3 laudos. Quer dizer, já é um jornalismo feito para imbecis. Então, a segunda camada é o jornalismo onde eu apresento algumas visões de fatos contemporâneos. Abaixo disso tem os livros que eu escrevi. São 12 livros que dão, vamos dizer, já um pouco mais de detalhe. Embaixo dos livros, tem a coleção de apostilas, que são acessíveis aos alunos do curso, que aí já somando já dá umas 3 mil páginas. E embaixo da apostila tem a coleção toda dos cursos gravados que estão sendo reproduzidos no Seminário de Filosofia, que somado, se fosse somar por baixo são 50 mil páginas. Agora, o sujeito ouve uma coisa que eu disse no programa e diz assim, esse Olavo de Carvalho Alves, esse não vale nada. É assim. Quer dizer, como é que se pode discutir com isso? Ora, você quer discutir com um filósofo, você tem que conhecer a filosofia dele, a estrutura interna da filosofia dele, a ordem interna dos pensamentos, e daí, a partir daquilo, você vai julgar os detalhes. Senão você não pode, nem mesmo os detalhes, você pode interpretar. Não é que não pode julgar, você não pode interpretar. Então, é evidente que as camadas mais externas são feitas apenas para despertar as pessoas, a atenção das pessoas para a existência das camadas mais internas
esperando que elas tenham curiosidade, o desejo de produzir, progredir intelectualmente, e acabem, quer dizer, absorvendo o restante daquilo que eu tenho, tive e tenho para ensinar. Agora, no Brasil, não. No Brasil, a pessoa quer julgar você por uma frase. Vamos lá, tem outra pessoa na linha. Quem é? Alô? Alô, professor. Meu nome é Roberto. Tudo bom, professor? Roberto, tudo bem? Tudo bom. Professor, para eu entender melhor as forças que estão movendo pró e contra a implantação do governo mundial, né? No último programa, o senhor falou que as forças pró-governo mundial, uma delas são os globalistas ocidentais, não é isso? Isso. A segunda força, o senhor falou que era KGB. É o movimento comunista. KGB isso. É uma... KGB seria o movimento comunista, né? Está designando, vamos dizer, um conjunto por uma das suas expressões, que é a KGB. Mas é o movimento comunista. E o terceiro é o Islã. É o Islã. Com relação aos movimentos contra a implantação do governo mundial, veja se eu estou correto. Para mim, acho que são três obstáculos, né? Um seria os Estados Unidos, né? Não sei se eu estou errado. O nacionalismo americano é um obstáculo. O nacionalismo israelense é outro obstáculo. E o outro, o terceiro seria o cristianismo. Pela Europa também são obstáculos. Certo. Acontece que o nacionalismo atuante mesmo, você só vê aqui nos Estados Unidos e em Israel. Nos outros movimentos nacionalistas são minoritários e às vezes estão na mão de maluco, que não entende. Não entende o que está se passando. Certo. Você vê, na França, o seu Le Pen, ele tem um movimento nacionalista. Certo. Só que é o seguinte, ele é anti-judaico. Certo. Então como é que você vai poder fazer uma frente contra o governo mundial se os dois pilares da resistência são americano e judeu? E ele já começa indo contra metade. É um maluco, evidentemente. Certo. Uma coisa que eu não entendo com relação... Está muito cheio desses caras que não têm capacidade para organizar uma coisa de verdadeiro relevo, tá entendendo? Agora, certo. Aqui em Israel tem. Certo. Uma coisa que eu não entendo em relação a Israel é o seguinte, seria ignorância minha, tá? Por exemplo, eu lendo alguns artigos, dizem que quem criou o Estado de Israel foram as forças que criaram a ONU, né? Ou seja, as forças globalistas. Se essas forças globalistas criaram Israel, então por que Israel está sendo, vamos dizer assim, a ONU não era a força contrária? A ONU não tinha a menor presunção de ser um governo mundial. É certo? A ONU nasceu de um acordo entre Estados soberanos. Foi depois. Existe o livro do Cliff Kincaid e o livro do Edward Griffin sobre a ONU, o livro chama-se The Fearful Master. E depois o livro do Cliff Kincaid e agora, que chama assim, O Poder Global, uma coisa assim. A ONU e o Poder Global, uma coisa assim. Cliff Kincaid. Aí você vai ver que a transformação da ONU em instrumento de implantação do governo mundial foi uma coisa bastante posterior. Começou nos anos 70. Tá certo? Então, se esqueça o seguinte. Quem presidia, quem era o secretário-geral da ONU quando surgiu o Estado de Israel? O nosso Oswaldo Aranha, grande diplomata brasileiro. Grande diplomata brasileiro. Meu Deus, quando você vê um homem da estatura, da coragem, vamos dizer, da virilidade intelectual e política do Oswaldo Aranha, e compara com esses merda que tem hoje, esses capados, tá entendendo? Foi de vigarista, capado, sem vergonha. O Brasil decaiu muito. Então, o Oswaldo Aranha presidia a Secretaria-Geral da ONU quando Israel foi aprovado. E ele foi um dos grandes promotores da causa israelense. O que era o Oswaldo Aranha? Era um nacionalista brasileiro extremado. Era o homem do Getúlio Vargas. Certo. Então, uma coisa é nada com outra. Então, nós não podemos atribuir. Não podemos explicar o que aconteceu antes pelo que aconteceu depois. É isso? Então, certo. Espero que tenha respondido. Certo. Tá bom, professor. Muito obrigado, hein? Obrigado, eu. Olha aqui, o Estado de Israel, você pode pensar o que você queira. Você pode até nem gostar de judeu, mas ainda que não gostando, você tem que reconhecer uma coisa. O Estado de Israel, a existência e persistência do Estado de Israel é uma necessidade absoluta para a defesa de direitos fundamentais da humanidade. Você está contra Israel, está contra a espécie humana. Você está contra Israel, você quer o governo global. Entendeu? Então, vamos lá.
Agora, o que o governo global nos promete? Veja, veja o que o Obama está fazendo aqui. O Obama, representando o governo global, ele é contra os Estados Unidos e a favor do governo global. Mas, mesmo assim, ele não pode dar muita bandeira. Por quê? Porque tem gente no partido dele que também não concorda com essas coisas. Mas ele, se ele pudesse, ele enfrentaria a nova ordem global amanhã. Acabava com o Estado Unidos, acabava com fronteiras nacionais, todo mundo ia erguer a bandeira da ONU, ou a bandeira da comunidade europeia, junto com a do seu Estado, e depois um pouquinho acima do seu Estado, da do seu Estado, e no fim a bandeira do seu Estado desaparece e fica só o macro-império. Nesse macro-império vai vigorar a nova civilização, novos princípios educacionais, novos princípios morais, tudo inventado por esse desgraçado. Entre os princípios morais, esse aqui, o Kevin Jennings, assessor do Obama, né, quer distribuir livros de pornografia para as crianças nas escolas. Sobretudo pornografia gay. É o manual de dar o cu. É assim que se dá o cu, meu filho. Pá, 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 pá. Faça isso aí. Daí ele complementa. Eu experimentei e gostei. Então você também tem que experimentar e gostar. Não quero. Tá? Ah, você é um fascista, né? Extremista de direita. Né? Ah, meu Deus do céu. Agora, nós temos pouco tempo para terminar esse programa. Acho que, então eu vou terminar o programa assim, lendo, para não dizer que só falei de merda, eu vou ler aqui para vocês uma mensagem de Natal que estou distribuindo para os meus amigos. Então eu distribuo para vocês também, né, supondo que sejam meus amigos. Né? Olá, Natal 2009. Musicalmente, alguns preferem Tristão e Isolda, mas em matéria de força dramática e riqueza de significado, a área final de Wotan, em As Valquírias, Le Vol, Adeus, é sem dúvida o cume da obra de Richard Wagner. O que é que isso tem a ver com o Natal? Espere um pouco e deixe-me relembrar a cena. Pressionado por sua esposa Feika, que lhe cobra seus deveres de mantenedor da ordem cósmica, Wotan, o equivalente germânico de Zeus, promete a contragosto punir com a morte seu neto Sigmund, culpado de adultério e incesto com sua irmã Sieglinda. Para isso, ele envia sua filha mais querida, Brunilda, ao local onde o marido de Sieglinda vai duelar com Sigmund, para assegurar que Sigmund, privado de todo auxílio divino, seja morto no duelo. No momento decisivo, Brunilda deixa-se tomar de compaixão por Sigmund e, descumprindo a ordem recebida, tenta protegê-lo. Wotan tem de intervir pessoalmente, fazendo em pedaços a espada mágica de Sigmund e deixando que ele seja morto pelo marido de Sieglinda, Hunding. Tão logo termina o duelo, Wotan, desgostoso consigo próprio e cheio de desprezo pelo vencedor, mata Hunding com um simples sopro. Agora, o rei dos deuses tem de punir a filha para não permitir que um ato de traição perturbe a ordem do Valhalla, o céu dos deuses germânicos. Atormentado pelo conflito insolúvel entre o dever de governante e o amor paterno, Wotan queixa-se de que, entre todos os seres, o mais miserável e sofredor é ele próprio. No instante em que ele se prepara para matar Brunilda, ela apela à compaixão do pai, pedindo que a sentença de morte seja substituída pela de expulsão. Wotan abraça ternamente a filha e a faz adormecer numa montanha protegida por um círculo de fogo, prometendo que nenhum homem indigno tocará nela, e que, ao despertar como criatura humana, desprovida de poderes divinos, ela terá por marido um nobre guerreiro que a protegerá de todos os males. Wotan despede-se da filha, e enquanto ela adormece, sai cabisbaixo, derrotado pelo seu próprio poder. Esse episódio marca o instante em que a ordem do mundo mitológico entra em contradição consigo própria e descobre o seu limite. No mundo dos deuses, não há lugar para a compaixão. Só no mundo humano, Brunilda poderá desfrutar os benefícios do perdão que o pai tão ardentemente lhe deseja conceder. Nesse momento, a lei dos deuses admite que há uma justiça superior à do próprio Wotan. A ordem cósmica só pode ser restaurada mediante o sacrifício de Wotan. Mas ele próprio entende isso como um sofrimento absurdo, uma incongruência, uma irregularidade. Quando Brunilda despertar, ela estará num novo mundo, onde o alto sacrifício do Deus não será mais uma irregularidade, e sim o princípio mesmo da lei que rege o universo. O Deus invisível e sem nome, que impera muito acima de Wotan,
oferece o seu próprio filho em sacrifício, porque sabe que nenhum sacrifício humano pode restaurar a ordem. Só o sangue do próprio Deus tem esse poder. O adeus de Votan é o mundo antigo que se despede, baixando a cabeça ante uma ordem superior a que o próprio Votan obedece, mas que ele não pode compreender. É o advento desse mundo novo, a tomada de consciência universal dessa nova ordem, onde o perdão não é a exceção, mas a regra, que se celebra no Natal. O gesto incomum de Votan será aí a lei geral e eterna que restaura a ordem do mundo não uma vez, mas a cada instante, de novo e de novo, injetando no mundo finito novas e novas possibilidades que vêm do amor divino. Ao adeus de Votan, baixado o pano sobre a cena mitológica, segue-se o nascimento de Cristo, o advento da nova aliança, onde Brunilda será perdoada, não uma vez, mas vezes infinitas. O perdão não é um ato raro e excepcional, e quase às escondidas ludibria a ordem cósmica em nome do amor paterno. Ele é a lei fundamental do universo, a base mesma de toda a existência. Então, Feliz Natal e Bom Ano Novo para todos vocês, e até a semana que vem, se Deus quiser.